A Polícia Militar foi acionada pelo Poder Judiciário para garantir a ordem de despejo do maior conjunto habitacional do estado, o Cidade do Povo, já que áreas públicas haviam sido ocupadas irregularmente por moradores da região. Nos 32 lotes ocupados indevidamente, foram construídas igrejas evangélicas, comércios e 11 unidades habitacionais. O que chamou a atenção é que não houve confronto, já que havia essa possibilidade. Para atuar nas ações de desocupações, a Polícia Militar segue um protocolo padrão. Muito por conta disso, não teve conflito no despejo do Cidade do Povo. Dias antes, todas as pessoas envolvidas foram notificadas pela Justiça. O comandante da Polícia Militar, Coronel Luciano Dias, destaca que a área invadida é destinada à construção de casas populares do programa Minha Casa Minha Vida do governo federal, em parceria com o Estado. O governo do Acre, através da Secretaria de Urbanismo, está em execução do programa Pro Moradia, com contratação de empresas para iniciar a construção das casas. As pessoas, ao construírem, sabiam do risco de despejo. Antes de ir para a execução mesmo da reintegração, foi feito todo um trabalho de notificação, de conversa com quem estava lá, avisando que seria feita a reintegração, então ninguém foi pego de surpresa. A Polícia Militar acompanhou os oficiais de justiça, junto com a Procuradoria-Geral do Estado, que foi a que impetrou a ação, para que pudesse o Estado ser apropriado do terreno que estava invadido. Mesmo que a ocupação tenha sido irregular, a Secretaria de Urbanismo está oferecendo aluguel social de até R$ 600 às famílias que tiveram as casas derrubadas. O oficial da Polícia Militar enviou para a área cerca de 40 militares de todos os batalhões da capital. A permanência das guarnições foi única e exclusivamente para garantir a integridade física dos oficiais de justiça e representantes das secretarias de bem-estar social e urbanismo. Foi uma ação planejada justamente para que evitasse qualquer tipo de constrangimento ou de confronto. Eu acho que não é essa a intenção de nenhuma das partes, nem do próprio governo. Eu acho que o objetivo, inclusive, lá é para atender a própria população.